Vamos aqui. Deixa eu fazer logo essa outra. Puxei. Puxei desse lado. Puxei no meio. Olha que lindo, gente. Simples e lindo. Daqui a pouco a gente vai dar mais aí uma iluminada nela com o branco. Aqui eu coloquei o risco, ficou um pouquinho torto. Por isso que essa folhinha ficou um pouquinho torta. Mas folha é assim, né, gente? Folha nunca é.